Por unanimidade de votos, a Câmara Criminal do Tribunal de Justiça de Alagoas anulou parcialmente o júri popular de Mirela Granconato. A ré foi absolvida por clemência do homicídio contra a estudante Giovana Tenório de Andrade em 2017, mas condenada por ocultação de cadáver. Giovana Tenório foi sequestrada em junho de 2011, após sair de uma faculdade no bairro do Farol. O corpo da vítima foi encontrado dias depois em um canavial entre as cidades de Rio Largo e Messias. O crime teria sido motivado porque Giovana mantinha um romance com o um companheiro de Mirella. Os desembargadores acompanharam o voto do relator do recurso, o juiz convocado Maurílio Ferraz, que votou para anular a absolvição pelo crime de homicídio e manter a condenação por ocultação de cadáver. A defesa de Mirella Granconato afirma que, Irá recorrer da decisão. Manda o bom princípio democrático que, na dúvida, se absolva. E o Conselho de Sentença, na sua soberania, ele foi sábio. Então, nós acreditamos que, com todo o respeito à decisão do Tribunal de Alagoas, de uma certa forma esperada pela defesa, não por entender que os autos levassem a isso, mas por ser um procedimento comum, até uma forma de resposta à violência que o Tribunal de Alagoas tem feito nos casos absolutórios, tem anulado, nós acreditamos que temos grandes chances. Pelo que tem no processo de conseguir restaurar a absolução. Muito emocionada, a mãe da jovem assassinada desabafou que ainda espera por justiça. Aguardando com esperança, com a vida a esperança e acreditando muito na justiça divina prevalecendo sobre a dos homens. Com a anulação da sentença, um novo júri será realizado.